cheguei, seu Clemente. Por que o menino da porteira? Ué? Por que o menino da porteira tá pro lado de fora? Não, não tá sei, dentro do carro? Eu achei que ele tá dentro do carro, abriu a porteira. Ué, você falou, pode seguir que tá tudo certo. Mas que eu achei que ele tava aqui dentro. Ele, coitado do menino? Não, eu morro, menino novo, tem que correr mesmo, pra porteira. É, ô, seu Paulo! Bom dia, tudo jóia? Bom, graças a Deus. Esse que é o São Paulo, Tony. Satisfação, como é que tá? É o Paulo da porteira, que ele já abriu a porteira pra nós. Eu já agradeço o senhor desde já, viu? Obrigado. Quer abrir a outra longe? Quer uma aguinha, não? Não aceita? Uma aguinha. Ô, rapaz, mas que prazer. Quem é esse menino que tá chegando aí? Esse é o do meio, o Vitor. Fala, Vitor! Ô, Vitor do meio! Tudo jóia? Olha, deixa eu ver a camiseta do Vitor. Aqui, aí. Ó, mas sou devotinho. É na camisa, é na bota. É, ele é bonito. A bota dele também é de Nossa Senhora. Parabéns, menino. Deus te abençoe. Aquela lá é a Valquíria, minha esposa. Oi, Valquíria. Tudo bem? Muito bom dia. Prazer em conhecer você. Satisfação, viu? Olha, é bom. E correu a menina porteira aqui. Passaram umas informações pra gente, viu, Paulo? Fica aqui. Vem cá. Passaram umas informações pra gente que vocês são devotos de Nossa Senhora. Tem bastante história pra contar. E a parte mais interessante é que tem bastante trabalho. O Tony tá com vontade de trabalhar hoje, viu? Mas eu não consigo trabalhar sem comer alguma coisa, né? O problema é esse, né? Nós estamos muito tempo na estrada. Aqui tudo, na roça, né? Nós enche a barriga primeiro para depois trabalhar. É dos nossos, seu querido. Nós enche a pança primeiro para depois trabalhar. A barriga dele não aguenta trabalhar. E aqui quem come mais trabalha mais também. Aí é? Então e você, Tony? Você tá comendo pouco? Tô vendo, tô vendo que é a dieta lá, ó. Imagina se eu tivesse. Mas, por favor, fica à vontade. Vamos chegar, vamos tomar um cafezinho. Fica à vontade. Cafezinho é bom. Eu acho que eles já estão prontos para trabalhar, viu? Hã? É melhor nós ir para lá, que os dois já estão, ó, comeram bem, estão alimentados, viu? É melhor nós seguir. Vamos buscar a enxada então, ué. Ah, eu quero. Não pra nós, seu Creme. Também você deve ficar comendo tudo, é só trabalho. Metade só, pai. Na madeirinha lá. Aí, parece até gente grande no meio do. No meio de nós, né, Tony? Que belezinha. O que nós vamos fazer agora, seu Crente? Agora a gente vai tirar leite, que nós não comemos. É, verdade. Olha aqui. Mas e a vaca? Como é que ela vai pegar a vaca, coitada? A vaca já tá presa. A vaca já tá no curral. Você não comeu lá igual um. Como é que você não come muito bem? Igual um quê? Igual um boi. Um boi? Não comeu igual um boi? Certo. Então, para pagar a comida que você comeu, você tem que tirar. Tem que trabalhar. Tem que tirar a lei da vaca. Ah, mas não comeu igual boi? O senhor faz melhor que eu. Ah, eu não, vou deixar pra você. O senhor tira e eu bebo leite, velho. A vaca tá amarrada. Tô vendo. Já pojou o bezerro. Já quem? O bezerro já fez o serviço dele. Já pojou? Pojou. Ué, tá, já é dia, tá certo. Pojou da noite pro dia. Já pojou, tá certo. Não, você entendeu? A vaca desceu o leite lá, os peitinhos tá esticadinho assim, ó. É. É só você dar umas munhecadas aí, vai lá. Aí é? Não, rapaz, vai certo. Eu tô dando a munhecada, tio. Olha lá, o bezerro vai mamar. Vai pra lá, furgado. Esse leite é meu, pode pra lá. Dá licença, rapaz. Esse leite é meu, sai pra lá, bezerro. Sai pra lá, bezerro. Esse leite é meu, meu filho. Aí, acabou então, vou então. Acabou que eu vou também. Já ficar com essa carne. Nossa, que petica. Que isso, cara? E por quê? Você está com pressa? Não tô. Seu Crédito, não sai, mas acabou. Tony, você não tá dando conta de tirar o leite, não. Não, mas tá louco, não sei o que aconteceu. Eu acho que é. Ô, Caio, puxa a Júlia ali pra... Não tem muito leite, eu acho. Aqui o Tony pra tirar leite, hein? Serviu, não? Ah!
Ah, agora vai ser o baile. Mas que danado, saiu mesmo, rapaz. Meu Paulo, e essa é a sua rotina todo dia, tira o leitinho? É, isso aqui é um leitinho pra tratar das crianças, né? É, pra criançada. Aliás, que criançada linda, hein? É. Criançada linda. Então, aí você aqui é mais a gado de corte. Então, na verdade, essa vaca aqui mesmo é uma vaca de corte, mas como a gente tem as crianças, né? Uhum. Sempre a gente caça uma pro meio que dá um pouquinho mais de leite, que seja mais fácil mexer. Opa, cachorrinho, fica quieto aí. E daí a gente tira um leitinho pra dar pelo menos mamar pras criançadinhas. Gente, essas três crianças lindas, elas também são, com toda certeza, milagre de Nossa Senhora. Porque quantos anos que vocês tentaram ter filhos? Então, na verdade, eu com a minha esposa, a gente faz 16 anos que é casado. 16 anos. E durante 5 anos que a gente casou, os primeiros 5 anos, a gente tentou, sabe, a avó que tentou engravidar. E a gente via que não conseguia, eu não sabia se o problema era comigo ou era com ela. Ah. Aí ela foi, fez o exame e constatou que o problema era com ela. Sim. E daí a gente tentou de todo jeito. E quando a gente passou na médica, a ginecologista, ela desenganou a gente. Falou, não, vocês podem desistir, que a sua esposa não pode ter filho. Falou pra vocês adotar uma criança que não podia ter filho. Que não podia ter filho. Mas como a gente tinha fé, bastante fé em Nossa Senhora, a gente sempre pedia. Sempre pedia. E nesse dia que ela fez o exame, quando a gente foi ver, minha esposa estava 3 meses de gravidez. Que mesmo a médica falando que não podia, a gente não perdeu a fé, sabe? O amor da fé. A gente queria. Daí veio o Caio, né? Veio o Caio lá, que hoje tem 10 anos. Depois do Caio, a gente perdeu um. Infelizmente, a gente perdeu um. Mas é, Deus ajudou, abençoou, veio o Vitor depois. Vitor e agora veio a Julinha. O Vitor tá com 5. 5 aninhos e a Julinha? A Julinha tá com 2. A que deu mais trabalho no parto, que precisou pôr aparelho para segurar tudo, foi a Júlia. A Júlia precisou, deu trabalho. Mas veio saudável, né? Veio, tudo com 8 meses. Não, mas a Júlia deu trabalho e passando apertado. Entanto que no nome da Júlia tem Aparecida por conta das bênçãos que a gente recebeu de Aparecida. Se ela tá viva hoje, com certeza é bênção de Nossa Senhora. Graças. Tanto que a gente pediu. Só agradecer, obrigado. Só agradecer. A gente só ouve histórias de fé, histórias de amor, histórias de vitórias, né? Porque Nossa Senhora intercede por nós. Parabéns. Obrigado. Pela sua linda família, viu? Obrigado. A família que Nossa Senhora te deu e que você cuida para ela, com toda certeza. Com certeza. A vaquinha é boa de leite, ó. Gastou 3 leiteiros. O Tonho foi e deu início. Yeah. Não rapou nada. Eu fui ali no meio e consegui tirar alguma coisa, mas para terminar foi ele. Olha, já aí, bastante. Ô Paulo, agora acabou o leite, acabou o serviço, né? Epa, acabou o serviço. Acabou o serviço, né? Já comi, eu paguei, mano. Olha, a vaca para dar leite amanhã de novo, nós vamos ter que tratar, ué. Ah, é? Daí tem que buscar um capim. Ô Tonho, você sabe qual o som que eu ouvi agora? Aquele senhor... Quém, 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 quém. Mas pior que é aquele negócio, né? É. Não tem como fugir. Não tem. Vamos lá então, ué. Vamos para a próxima etapa. Vamos lá. Bora. Vamos lá, criançada. Vamos lá. Segura pro pai. Pra... Agora é minha vez de plantar a coisa. Eu acho que o carro quebrou, hein? É. Que gotinha, seu carro? Acho que acabou a gasolina. Ai, não, mas gasolina tem, eu acho que quebrou. Quebrou? Quebrou. Acho que se abusar, nós vamos ter que puxar ele pra levar lá em casa de novo. Que brincadeira. Então, traz, tem uma corda aí. Traz aí. Já acordei, seu carro. Faz de conta que o senhor, sabe aquele lasão? Não é pangaré, não, aquele lasão com quarto de milha. Lasão. Cê, aqui. Lazão pra mim é um L, grandão. Isso é pra mim, isso é maiúsculo. Vai, seu pé, vai cortando aí, cara. Ô, seu Kleber, aí eu aqui, seu Kleber, meu Deus do céu.
Você tá marcando aqui? Né, mas... Você fica enrolando, não sabe o serviço, rapaz. O senhor não sabe nem cortar, rapaz. Deixa eu ir com um jeito mais fácil. Dá licença. Vai, então corta isso aí, então. Dá licença. Não, não vou cortar, não. Vou do meu jeito mesmo. Vai, um, dois, três. Não, dois. Não, Thor, você vai estragar a capineira. Não, Thor. Não, Thor. Vai estragar. Não, Thor, você vai estragar a capineira. O Paulo aí, Thor. É isso, eu quero. Olha, enquanto o senhor corta três... Olha quanto que eu já fiz. Mas olha, você vai quebrar a cerca, rapaz. Quer ver a cara do... Cadê o Paulo? Ué, mas o que que tá acontecendo aqui, ué? Não, deixou o creme aqui. Tá... Eu? Ué? Eu? O senhor empurrou e eu caí em cima da cana aqui. Qual o seu creme? Eu vi. Ah, eu quero pra cortar aqui. Aqui, nós estamos estragando sua cabineira. Corta você, mas carrega. Ué, tem mais cerca pra nós arrumar depois ainda aí. Viu? Viu? Agora eu vou fazer uma pergunta, você seja bem sincero, você trocaria, você sairia aqui desse lugar bonito, gostoso, você viver na cidade grande, lá no meio do trânsito ou não? Nem cidade grande, nem cidade pequena. Não? Não troco isso aqui por nada. Tá certo. Por nada. Eita, nós, hein? Aí sim, companheiro. Cedo bem pertinho da janela, eu levanto quando mate o sininho na capela. Ei, Paulo, a hora que eu cheguei aqui já me chamou a atenção que você tem uma pequena capela aqui na entrada da propriedade e eu gostaria que você falasse sobre ela. Então, na verdade, essa capela aqui, como até tá, você pode ver que ela foi feita agora de pouco, né? É feito de, ela tem uma parte que é feita para ser de pau a pique? Não, a gente sempre teve vontade de ter alguma coisa aqui de pau a pique. Ah. Mas como a gente não tem tempo para fazer essas coisas, a gente resolveu fazer de tijolo por fora e barrear pelo menos por dentro para representar, né? Isso aí. Como a gente sabe, a Nossa Senhora era uma santa simples, né? E... Como a primeira capela de Nossa Isso, Senhora, né? E a gente queria retratar pelo menos um pouquinho. E agora bateu que dia 26 do mês passado, né? Acabou falecendo minha sogra, né? Fez um mês agora, um mês então, passado, quer então dizer... Então vocês estão de luto. Aí a gente tá de luto, só que a gente tinha, que nem a minha sogra, era como se fosse uma mãe, né? Uhum. E ela ficou o finalzinho da vida dela aqui no quarto da gente, do lado aqui, né? E a gente resolveu fazer a capela, porque meus meninos eram muito apegados com ela, assim como a gente era também. Então tá bem então, difícil passar por esse momento. A gente tá meio triste ainda, mas assim, devagarzinho a gente vai tocando. Mas Deus dá força pra gente. Verdade. Eu agradeço a Deus, Nossa Senhora Aparecida, por ter me dado a honra de cuidar nos últimos dias de vida da minha mãe. Porque não foi um sacrifício, não foi obrigação, foi um prazer. Eu cuidaria da minha mãe mais 50 anos do jeitinho que eu estava cuidando. Mas Deus quis assim, levou ela, descansou ela, porque eu estava sofrendo demais. Uhum. E tá difícil, viu? É, a gente entende. A gente... Fica a dor, a saudade. A saudade. O agradecimento pela mãe que ela foi para todos nós. Mas não tinha problema, não tinha doença, porque tudo vinha Nossa Senhora Aparecida na frente. Então a fé dela, eu quero sentir a fé dela e levar com essa na minha vida. Se ela viveu os últimos dias dela, foi porque ela tinha muita fé em Nossa Senhora Aparecida. Ela, tanto que a gente vai todo ano a pé para Aparecida para poder agradecer e volta pedindo de novo. E uma das coisas que ela sempre falava, ela queria se recuperar para poder ir com a gente a pé Aparecida. Então a gente resolveu pôr a Nossa Senhora Aparecida a par com ela, porque era o que ela queria. Uhum. Isso aí, ela está bem cuidada, porque pelo que vocês falam, pela devoção, pela fé, Nossa Senhora tinha preparado um cantinho especial para ela lá, né? Certeza. Para poder recebê-la. E a gente sabe a dor que vocês estão passando, a gente pelo menos tenta imaginar, né? Então a gente se coloca, né, no lugar de vocês, estarão em nossas orações
E a gente está em comunhão com vocês também nesse momento difícil. Tem mais uma coisa, vocês estão aqui hoje fazendo, representando o Terra da Padroeira, trazendo a TV Aparecida para nossa casa, é por obra dela. Então, ela que quis, tenho certeza. Hein? Ela que fez vocês virem até nós. Com certeza, né? É. Na porta da igreja de Nossa Senhora, lá na pedra dura, marca da ferradura, o burro joelha na espora. Santa do Rio Paraíba, cuida das famílias, cuida da nossa vida. Protegei o Brasil com manto cor de anil, ó mãezinha querida. Terra tombada, solo sagrado, chão quente, esperando que a semente cobrir de flor. Também minha alma ansiosa espera, confiante, que em meu peito você plante a semente do amor. Gente, que maravilha, que acolhida linda desta família, né, Tonho? Abençoada família. Graças a Deus. Família linda mesmo. E por falar em família, nós agradecemos a você que é da família dos devotos, porque você acredita em nosso projeto de evangelização. É graças a você que nós estamos aqui mostrando um pedacinho do Brasil sertanejo e de pessoas que também participam da nossa família, que nos ajudam a evangelizar através da casa da Mãe Aparecida. Tonho, oi. As crianças se comportaram muito bem, né? Demais! E além do que, são muito espertas, e é o que eu gostei mais ainda. O tanto que eles têm fé, seu querido. É verdade. São, né, pessoas de fé. E desde pequenininhos já são incentivados, sim, a amar Nossa Senhora. Por isso que trouxemos presentes. Vai buscar, Brindo Verdeiro. Vai buscar os presentes. Traz os presentes. Bom, gente, olha. Nós trabalhamos, nós mostramos como que é a vida rural. O Tonho fez as trapalhadas dele. Todo mundo riu, se divertiu. E a gente agradece demais. Olha aí, aí. Deixa eu ver o que tem aqui dentro. Deixa eu ver. Vamos mostrar? Você me ajuda? Vamos lá. Opa! O Tonho, o que é isso aqui, Tonho? Oi, que lindo! É uma almofadinha de Nossa Senhora. Olha, isso aqui, Tonho, o que é isso aqui, Tonho? O que é isso aqui, Tonho? Esse é um creba-cabeça. O creba-cabeça? É. Aham. E aqui, Tonho, o que é que nós temos aqui, Tonho? Esse é... Olha. É a revista para colorido, do Devoto Mirim, olha. E aqui, o que que é? A turma tudo, seu Crebe. Olha, é a revista Devotos Mirim, seu Crebe. E aqui, Tonho? Uma caneca para colorir. Você vai colorir a caneca e depois você põe de volta. Olha que lindo que é. Ah, que legal. Gostou do presente, filho? Então tá bom. Aí, maravilha. Show de bola. Gente, agora é o seguinte. Paulo, muito obrigado pela acolhida. Rapaz, que vida gostosa que você leva, que família linda e abençoada que você tem, que Nossa Senhora continue abençoando a sua família, abençoando o seu trabalho, que você representa muito bem o povo da roça, o povo sertanejo, do qual eu pertenço também, que sou caipira com muito orgulho. Opa, a gente que agradece, né, em nome do Roberto, em nome de toda a minha família, a gente ficou muito contente em receber vocês aqui, e a porteira está aberta, a hora que vocês quiserem pode voltar. Vamos voltar sempre, né, Tonho? O maior prazer, seu Crebe. Obrigado, meu irmão. De nada, eu que agradeço. Deus abençoe, obrigado, Deus abençoe. Obrigado, muita saúde, muita paz. Paz pra vocês. Obrigado. E agora, Tonho? Vamos lá, né? Não, não vamos fazer cera, não. Vamos lá. Vamos comer, vai lá, vai lá. Vai lá. Puxa a fila, Tonho, puxa a fila, vamos comer. Tá na hora da boia, tá na hora da boia. Já vou ficar com a caminheiro que lá vai indo pro rumo da minha terra, por favor, faça a parada na
Casa Branca da Serra. Ali mora uma velhinha, chorando o filho seu. Esta velha é minha mãe, e o seu filho sou eu. Leva este recado meu. Caminheiro, diga pra mãe velar bem do meu, cuidar bem do meu cavalo que o finado pai me deu. Do meu cachorro campeiro, meu galo índio brigador, minha velha espingarda e o violão chorador. Faça este favor.